Membros do Centro Integrado de Gestão Crise COVID-19, Dr. Sérgio Lobo, informa que estão em sala situação Centro Convenções Dili, domingo semana. Sérgio Hateten, todo domingo meu dia, dados nebe Tama Hatudu Katak, Timor-Leste, se mantém o número positivo na ida, no número negativo Hatnolores em rua. Por ser em caso suspeito 42, ou em caso suspeito total caso suspeito, né? Hatunura sem rato. Tamba, e caso suspeito rua, Hoshiwai, Fum. Neve Horsek, comunica mais. Sira Hoshi, vigilância epidemiológica, Homos Laboratório, Bacres, Halo Investigação, e a Saikas Ran, agora sem resultado. Caso provável, Horsek, e a Walu, mas vê agora é la rua, se for rua, vê, juntamos Horsek, se vê, Fogalima, né? Tamba, nem resultado vegetal. Caso confirmado, a nessa funa coto se continua a ir na fatin. E caso negativo, você que já tornou o centolo, agora também o resultado foi um valor mais, agora a tornou o recém-ida. Centro Integrado de Gestão Crise Mo se entrega fila fale ema atus ida racing na B passa um tempo quarentena loron sanul racing hat ou de fila ba uma. Abang, se é ema a tosida é a nura sem rato, mas se sair se faz em quarentena ou se dili. Se a nura sem valo, se completa, se completa, valo sai aban, valo sai bairrua. Se a nura sem valo, se o hotel Novo Horizonte, ou nem nura sem nen, ou se o hotel Audiant. É mais o confinamento obrigatório, ou é a quarentena total reunida a tosrua, rua nulo. Ou se dili nian, é reunida essa nura sem nen, ou se município sira, é a tosrua rato. Ou se dili nian, tem que ter a quarentena, a quarentena nem o rua. Ida é facilidade, a facilidade do governo, a providência, o hotel, a escola, a fatensilo. Ida fala em auto-quarentena. Auto-quarentena é mais do quarentena que a fatensilo. Assim. Ida é a facilidade do governo, o governo providência, e de Laranian, e a atusia Ronu Rosentolo. Mas bem, o atusia Ronu Rosentolo, né? A tu sualo, nem no recém-ida, mas ele é hotel, a facilidade de ser e nem no recém-rua, ele é rolaran. Rolaran, e rohat que a tama e timor, a uso de um, todo de um, todo dia três. Rohat, sim. Se ele nem é, ele é roda, ro martin do percaça o se cupa, e é uma nicru, é uma nação sida, e tama é dia 1 de abril. E o Mekong mais o Vietnã, e o Kuru MSO Sihat, também de 2 de abril. O Antung mais o Benete, Indonésia, o Kuru MRO Nur Sinida, também de 2 de abril. O Ro New Glory, o Surabaya, Indonésia, o Kuru MSO Sinida, também de 3. MSO Nihut, o Ro Sinut, é assistência do Ministério da Saúde, e o médico e o enfermeiro, e o Porto Lili, Mahalo. Alô, vigilância vai ser, daí seria problema rumo, seria patente. Com certeza que o médico ou enfermeiro não já está um pouco de toma com esse sistema de toma, com o sistema ministério sobre toma, hospital, né, o centro sobre esse outro. Enquanto o tour dados mundial ou em Loron, é manebe infectado com COVID-19 hamutuk, milhão e da resin, mate quase rihunen nulo resin, no recupera hamutuk rihun rua resin. Sidalia Fátima, Zaime dos Santos, Gemen.